O cantor Léo Santana e a Lauren Prota se casaram em Salvador, na Bahia, após 4 anos de relacionamento. A união no civil foi na casa deles e contou apenas com a presença dos pais e irmãos dos noivos e alguns amigos. Enfim, minha gente, estou eu meio sumida nos stories esses dias porque eu vou casar. Eu tô super ansiosa, a gente vai fazer um casamento bem intimista com a família da gente. Tô indo agora pra São Paulo com minha mãe, que a gente vai fazer a primeira prova do meu vestido. Quando você chegar aqui, você dá uma paradinha pra descer, certo? Tá bom. Rapaz, eu nunca vi uma noiva pedir pra ir. E aí, vamos, tô pronta. Tô ligando aqui, Leandro, fazendo as fotos lá embaixo. Bora, minha gente! Rapaz! Casar, vamos! Meus dois amores que me arrumaram, me deixaram lindíssima de... Fez o cabelo, vocês vão ver tudo depois. E Cassinho. Tá muito gata, viu? Linda, arrasa, gente. Olha que linda essa make. O cabelo não dá pra mostrar muito, mas é um coque maravilhoso.